Ida para casa, Marcelo. 5 de março de 2024. Acabou 17 segundos, Marcelo. Horas já, pai. O sol tá meio quente. Zebra. Tá nem vontade de ir embora, cheio de pena aqui, boy. Pena com força. Acabou com o lindão dragado. A ilha aqui é só minha, hein? É pau, peixe e pó, pai. Grilo vai estar ali, ele pirulito, pia comendo. É pia, pia pau choque.